bola de morango e outra de chocolate pra Mônica. Isso. E você, Magali, qual o sabor? Eu vou querer de chocolate, morango, abacaxi e menta. Ah, mas ele me paga. Quem? Quem você acha? Eu mandei ele arrancar todos. Floquinho? Floquinho. Vem cá, Floquinho. Floquinho. Ele é muito fofo. É mesmo. Nem parece ser cebolinha desse jeito, né? Floquinho. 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 Acorda. Floquinho. É sério. Alguém ajuda a gente. Socorro. Ele desmaiou assim do nada, Magali? Não sei. Floquinho. Tem um veterinário ali, ó. Leva lá. Tá, obrigada. Magali, segura. Só cãozinho, bicho de pelúcia, não, pô. Valeu. Nossa, a gente precisa entrar. Só cãozinho, bichinho de pelúcia não pode. Não, eu preciso dos dois. Ou cãozinho ou bichinho de pelúcia. Os dois não. Por que não? Pelúcia causa tumulto aos cães. Não, eu não vou te dar o meu Sansão. Cebolinha. Essas pretas são as mais raras, porque elas são de um refrigerante muito antigo, que na verdade nem eu sei. Mônica, onde que você pegou elas? A maçã mais bonita pra namorada mais bonita do Limoeiro. Magali. Me dê dois cachorros quentes completos. Dois completos. Oi, meninos. Oi, Xabé. Oi. Você nunca vai pegar meu Sansão. Dessa vez a Mônica pegou meio pesado. Realmente, ela me machucou. Parecia naqueles videogames. Como que aquela baixinha corre tão rápido? O Sansão parece que tem cimento dentro. Pois é. Mas meu novo plano vai ser infalível. Ah não, cara, já tá chato. Não dá mais. Minha mãe sempre reclama quando eu chego em casa tudo machucado. Vamos brincar, vamos fazer outra coisa. Mas, cão, você acha que eu tenho tempo pra brincar? Preciso pegar o Sansão pra ser o dono da lua. Aí eu vou ser o quê? Vice-dono da lua, ué. E aí? Tá, você topa? Mas o problema é que esses planos nunca dão certo. Cascão, mas esse vai dar certo. Quer saber?